Eu vou passar, eu vou passar.
Poder apresentar aqui mais dois do nosso trabalho. Muito obrigada. Depois, você passa de essa cabeça, seu nome, você acha que está muito para frente, viu? Passeando muito. E eu depois vou te contar lá. Senhorita Jane, nossos agradecimentos pelos grandes serviços prestados pela sua pessoa para a arte expressa pela dança. Não só as Sete Lagoas. Pousando para a fotografia e daqui a pouco a bola rola aí. Agora vamos.
Já que vai jogar.
Opa! Qual é a sua cultura na cidade, Pedro? O que o Mamoré está esperando para esse jogo? Também que o homem da mala de Itabira teria ido para a parte de Minas. Bota lá, Demi!